Valeu, galera que curte o Pesca e Amizade. Hoje aí pescaria em comemoração ao aniversário do ADM Luciano. Estamos aí com o Ferreira. Alô, Ferreira, dá um oi pra nós. Tá o Luquinhas aqui do lado, ó. Vamos lá. Ó o Ivalber. Ó o Disney lá. Falou que vai pegar um baiacu de 10 metros. Sidney. Ó o Sidney. Ó o Lucas, ó o Lucas pegou ali, ó. O Lucas pegou ali. Olha só, ó. Já pegou ali um lixo. Vamos lá, cadê o Fernando Lins? Fernando Lins na situação. Aqui nós estamos aqui com um cara ilustre aqui, Baé. Aí nós temos ali o Eloy preparando o materialzinho dele. Cadê o Carlinhos Geramave? Alô, Carlinhos Geramave. Estou aqui, hein? Quero roubá-lo, hein? Pra roubá-lo. Fernando tá com os 10 lá na caixa dele já, hein? Vamos lá na frente, vamos ver a galera lá na frente. Estamos aí, ó. Com o Felipe, dá um oi aí, Felipe. Opa, Barqueiro Felipe. Filhão do César. Tá aí, Caranho. muito bom. Oi, quase que eu vou, hein? Meu Deus. Cadê o axé? Ó, axé lá na situação. Aí nós temos um camarada aí que vem para todas as pescarias, né? Mas ele desaparece. Que quem é? ADM Douglas. Vamos lá na ADM Douglas. Tá dormindo? Tá dormindo já. Pera aí, deixa eu filmar o rapaz dormindo. É isso aí. Ele vem pra pescaria pra dormir. Então nós estamos aqui saindo da Ilha da Madeira. Vamos dar uma paradinha ali na Ilha do Socó. Vamos passar por Jaguanum também. Vamos passar aqui do lado de algumas ilhas aqui na localidade. Vamos ver aí o que vai sair no dia de hoje. Ó, dublê de cocoroca.